It is my pleasure now to pass the floor to Mr. Hernani Siriaco de Miranda, who is the gerente executivo del Secretaría Nacional de Saneamiento Ambiental of the Ministry of the Das Cidades do Brasil. Mr. De Miranda will share with us some lessons learned from the application of a comprehensive approach to resource management in order to act efficiently and consistently with the needs which currently emerge from fast developing local economies and urban expansion. I am going to be to avail myself of my position of chair to remind forcefully that the time, because we are a bit out and there is going to be another side event just after, so we have to be extremely precise with time. Mr. De Miranda, you have the floor. Thank you. Bom dia. Good morning. Falo em português e Ana Carolina me ajuda. Peço um pouco de paciência de vocês, porque vai ser rápido. Hello. I speak in Portuguese today. I ask for a bit of patience. Inicialmente, agradeço aos amigos italianos por esse convite ao governo brasileiro, ao nosso Ministério das Cidades, para participar desse diálogo aqui com vocês, nesse pavilhão da Itália tão bonito, talvez, se me permitam dizer, um dos mais bonitos aqui da nossa feira. Thank you so much to our Italian friends for the invitation to the Ministry of the Cities to this beautiful pavilion. I believe it's the most beautiful of the whole event. Vou falar de duas experiências concretas. I will speak about two concrete experiences com relação direta ao tema desse painel. With direct relation to the theme of this panel. Sobre a gestão do conhecimento na área de saneamento básico. About the management of the knowledge on the sanitation sector. Uma experiência é sobre Sistema Nacional de Informações em Saneamento, que temos aqui no Brasil. One of the experiences about the National Information System of Sanitation that we have here in Brazil. E a outra experiência, uma rede nacional de capacitação em saneamento básico. And the second experience is a national network. Capacity National building. Network for Capacity Building on Sanitation. Ok. O sistema de informações que temos no Brasil já tem 15 anos de existência e fornece pela internet dados e indicadores sobre os serviços de água, esgotos, resíduos sólidos, de uso livre por todos os cidadãos e instituições brasileiras. The national information that we have in Brazil has been working for 15 years and provide us with information on water supply and sewage services and urban waste services that we need here in Rio, in Brazil. Duas questões que para nós é importante é que se trata de uma parceria com os governos subnacionais e com as companhias que prestam os serviços de saneamento em todo o país. An important aspect is that we work in cooperation between the national and subnational level of the government. Portanto, contribui decisivamente para a difusão do conhecimento no setor em todos os níveis, desde a sociedade até os governos. Therefore, it contributes for the spreading the information in all the levels from the inside into the governments and the agencies. E é um importante instrumento de avaliação das políticas e do desempenho
dos serviços no país. And it's important to evaluate the politics and the policies and the performance in Brazil. Este sistema permite, por exemplo, the systems allow, for example, as seguintes funções. The following functions. Avaliação de desempenho, evaluation of the performance, controle governamental, government monitoring. Next, please. Transparência para a sociedade, transparency to the civil society, e o uso dos seus indicadores para a seleção de projetos que serão executados no país na área de saneamento. And the use of its indicators for projects to be developed in the country in sanitation. É para nós, portanto, um instrumento de usos múltiplos, variados. Therefore, it's for us an instrument of multiple uses and varied uses. E que contribui para a democratização da informação e a gestão do conhecimento na área. That contributes for the management of the know-how in the area and make it democratic. A segunda experiência, next please. The second experience. A segunda experiência tem 5 anos de existência. The second experience has 5 years of existence. E trata-se de uma rede nacional de capacitação de trabalhadores no saneamento básico brasileiro. And it refers to a national network for the capacitation building of workers in sanitation. Trata-se de, também de uma parceria com as universidades brasileiras. It's also a partnership with Brazilian universities. Com os governos subnacionais. With subnational governments. E com as companhias que operam os serviços de saneamento em todo o país. And with the companies that operate the service in the whole country. Funciona com núcleos regionais hospedados em universidades públicas. It works with regional centers that are inside national public universities. E para nós é um instrumento que contribui para o desenvolvimento institucional do setor. And it's an instrument that for us contributes to the development of the sector. E para a capacitação e o intercâmbio técnico. And to the training and technical capacitation. E pesquisas e extensão tecnológica. And research of technological extensions. Nesta rede, nós criamos um ambiente propício para a problematização das questões do setor. In this network, we created the perfect environment to raise the questions that are important to the sector. Com isso, se alia o fazer com o saber da academia. That's how we match knowing and doing in the academy. Fazemos, assim, uma revisão neste processo de todas as rotinas e de todas o conhecimento junto ao trabalhador no saneamento brasileiro. We make a review of all the routines and procedures and all the know-how in this sector. Next, please. Este é o arranjo institucional de funcionamento da rede. This is the institutional framework of the network. Acho que é muito importante porque dialoga bem com as preocupações deste painel. I believe it's very important because it dialogues very well with the concerns of this panel. Porque é um arranjo que envolve a sociedade e os governos e as universidades em todo o Brasil. Because it's a framework that organizes and involves the governments, universities and agencies in the whole Brazil. Criando oportunidades concretas para creating concrete opportunities to a melhoria do conhecimento e mesmo o empoderamento do conhecimento pelo trabalhador brasileiro nesta área de saneamento. To the enhancement of the know-how and of the quality of work in this area of the sector.
o primeiro nível de coordenação geral. The first level of national coordination. É ocupado por ministérios do governo federal sob a coordenação do Ministério das Cidades. Is occupied by, I'm sorry, can you repeat? Ministérios do governo federal. Is occupied by ministries of the federal government, coordinated by the Ministry of the Cities. Ok. O segundo nível é o nível regional. The second level is the regional level of coordination. Ocupado e coordenado por universidades públicas brasileiras. Occupied and coordinated by public national universities. E o terceiro nível de execução local. The third level of local coordination. Nas cidades brasileiras, onde se executam, de fato, as atividades de capacitação e intercâmbio técnico. This level is in the Brazilian cities, it's where it really happens, the activities of training and empowerment. Esta rede, portanto, tem o privilégio de envolver. Therefore, this network has the privilege to involve praticamente todos os agentes do setor saneamento brasileiro. Practically all the agents of the sector of sanitation in Brazil. Que cuidam dos nossos serviços nas cidades do país. That care for the service in Brazil. Next, please. Este mapa apenas situa os núcleos regionais instalados em quatro regiões geográficas brasileiras. This map shows us four levels of coordination in the regions of Brazil. Um núcleo na região nordeste. One in the northeast region. Um núcleo na região sudeste. One in the southeast region. Região sul, outro núcleo. Another one in the south region. E centro-oeste, o terceiro núcleo. And center-west, the fourth núcleo. Falta a gente instalar o núcleo da região norte, que ainda está em processo. We are still processing the regional center of the north region. No primeiro ciclo de funcionamento dessa rede, the first cycle of functioning of this network, estiveram envolvidos cerca de 5 mil trabalhadores, involved around 5,000 workers, e cerca de 100 professores universitários em todo around o país. Around 100 university teachers from the whole country. Bom, era esta a mensagem com duas experiências concretas que, em nome do Ministério das Cidades, eu trago aqui para esse painel. This was the message with two experiences, concrete experiences that I would like to bring to this panel. Thank you very much. Thank you very much.